Fala, queridos, vamos jogar um pouquinho aqui de Elden Ring, vamos ver se a gente avança um pouquinho. E farmar é bom demais. Deixa eu ligar aqui o jogo enquanto isso. Vamos lá então. Pegar aqui a tela toda. Farmar é bom demais. Se a gente consegue avançar um pouquinho agora. Avançar um pouco agora. Ver se tá tudo certo. Tá sim. Que merda, viu? Vou voltar e começar de novo.
Caralho. Que merda. Porra. Só mais um pouquinho. You're all on your own, are you? And heading to Stormvale Castle, enticed by the one in the white mask, I suppose. Oh, you've come to be one with the spider? Well, that makes us two peas in a pod. But I don't have your courage. It's scary, you know, having your arms cut off, or legs, or your head. I want to be like everyone else, but I'm just too scared. I'm nothing but a craven. Thank you.
baralho. Rapaz, mais um pouquinho só. Matar mais alguns gigantes. Porque farmar é muito bom.
pô. Caralho, que jogo. Muito bom.
É isso, gente. Vou encerrar aqui. Voltar e continuar jogando bem. É isso, gente. Deixa eu mudar aqui a tela. Vida longa e próspera, galera. Obrigado por todo mundo que acompanhou aí. Até mais. Tchau, tchau.